Olá pessoal, tudo bem? Após a postagem de ontem sobre o bruxismo, muitas dúvidas surgiram, muitos pacientes me chamaram pedindo o que seria, para me explicar um pouquinho mais. Então, se você também tem dúvida, quer saber um pouquinho mais, me chame que eu te explico também pessoalmente, tá? Então, o que é o bruxismo? O bruxismo é o ato de você apertar ou ranger os dentes, normalmente é à noite, né? Então, acorda de manhã cedo com dor na face, com dor de cabeça, que pega toda a lateral da cabeça, com dor na musculatura. E também a gente vê que é bruxismo pelo desgaste dos dentes, que acaba desgastando, deixando a estrutura do teu dente menor, né? Mas para isso a gente tem o tratamento, que é o uso de uma placa de bruxismo, que é colocada sobre os dentes, né? E o paciente dorme com ela a noite toda, daí remove pela manhã. Muitos pacientes também me perguntaram sobre a plaquinha de clareamento, se pode ser utilizada no lugar da placa de bruxismo. Não, não pode, porque como a placa de clareamento ela é mole, então acaba aumentando o desgaste do dente, né? Então a gente faz uma placa específica, rígida, para o paciente ter o uso durante a noite e o conforto na manhã seguinte. Qualquer dúvida é só me chamar que eu esclareço mais, tá bom, pessoal? Até mais!